Oi, bem-vindo ao canal Como Plantar Sua Comida em Casa. Hoje eu vou falar para vocês como e por que replantar, né, a rúcula que a gente compra no vaso. Então eu vou fazer aqui uma experiência e vou mostrar para vocês as etapas e a diferença de crescimento da rúcula no vaso. Esse aqui é um vaso simples de 20 e poucos centímetros com terra vegetal comum. E eu acabei de plantar aqui um pezinho de rúcula direto no canteiro. Esse é um canteiro que tem uma profundidade semelhante a esse vaso. E a gente vai ver a diferença de desenvolvimento no vaso e diretamente na terra, tá? Então, a gente vai estar aqui, né, no dia 1. Vamos começar o plantio, é bem simples, essa rúcula que você compra pode servir para grião também e outros cultivares semelhantes. Você vai manter a raiz, se ela estiver muito prolongada, né? Se tiver aquela, às vezes a gente compra e vem uma raiz muito longa, você pode cortar ela até ela ficar desse tamanho, tá? Um tufinho de raiz mínima, porque ela vai se desenvolver de novo. Você vai colocar na terra, bem rasinho mesmo, e regar na sequência, tá? Ela precisa tomar sol, a gente tá em março, é uma excelente época para plantar. A melhor lua de plantio é da lua, a lua nova, a lua crescente, e entre a crescente e a nova, e você vai fazer dessa forma, deixando pelo menos uns 3 dedos de altura, tá? Então eu vou deixar ela aqui junto, né, no mesmo espaço, e a gente vai acompanhar a diferença, tá? Fica aí a dica como replantar a rúcula que você compra. De preferência, compre sempre numa feira orgânica com a melhor procedência possível para você não ingerir agrotóxicos. Então, a ideia de plantar em casa é utilizar melhor o espaço que a gente tem, mesmo sendo pequeno, e reutilizar as coisas que a gente compra no dia a dia. Então, fica aí a dica de hoje, como replantar a rúcula em casa, no vaso.